Bom dia, galera. Aqui na Aero Biluca, ó. Chegamos. É nóis. Vanzan e Fernandão. Aqui, ó. A gente curtiu a vibe daqui.
Baixinha, marcando aqui a pista da Aerofazenda. Show de bola, Julinho! E tome fumaça, rapaziada! Esse é o Julinho, piloto das hélices JC! Fazendo baixinho, cravado na faca, o piloto é o Julinho! Chamou o snap com uma volta e meia, invertendo a habilidade pura do piloto, confiança na máquina. Confiança nas hélices que estão tracionando todo esse sistema mesmo. Fumaça acionada, vai pendurar no torque. Eu vou pegar nesse leve, hein, Julinho? Não lambuza ele de óleo, não, que eu vou pegar nesse leve, pô. Esse é o Julinho, piloto das hélices JC, pendurado no torque roll. Fumaça pra rapaziada. Show de bola, Julinho, baixa a bota. Vamos pegar esse leme lá, Julinho. Vamos pegar esse leme. De bola, é o Julinho trazendo a máquina procurada no track roll. Quase tocando o chão. Show de bola, Julinho. Aê, rapaziada, show de bola. Ele virou um 380 aqui na minha frente. Bacana demais. Eu quero ver os dois torqueados aqui, que eu vou escolher qual leme que eu vou segurar, hein? Vamos lá, vamos botar fogo nessa festa. Já tô vendo o Ed 540 torqueado. Tem Estrão descendo aqui à nossa esquerda. Fumaça já, Julio? Como é que é a história? Tem que bater uma smoke now! Smoke now! E vem trazendo o Julinho aqui pra... Trazendo no rover, emparelhando aqui com Ilha Tinheira. Julinho trazendo a máquina, um Extra 300, 120 cilindradas, completando 360 aqui à nossa frente, enquanto o Ilha Tinheira mantém torqueado o Ed 540. E vem baixando, fumaça não! Aê! Pump Smoking funciona! Show de bola! É a rapaziada soltando o dedo aqui no Aerofazenda Biluca! Show de bola! William Tinheiro pendurado no toque, enquanto isso Julinho girando a 360 em ponta do avião dele. Pendurado! Baixa que eu vou buscar ele! Baixa que eu vou buscar ele! Tá muito alto esse torque roll aí nessa rapaziada. Vamos baixar esse torque. Aproveita pra tirar foto, rapaziada. Vamos baixar esse torque. Eu vou pegar. Show de bola! É a rapaziada soltando para o Fazenda Biluca hoje. Tá na mão! Soltou e foi embora! Show de bola, Jardim! Deixa estabilizar! Vai lá, Jardim! Jardim pegou! Tá na mão!